Ciao, benvenuto, benvenuta a una nuova lezione di italiano con musica, quella lezione che ci piace tanto, imparare l'italiano con il testo delle canzoni. Apprendere italiano con lettera di musica è algo che a gente adora. Questa lezione oggi non è per i deboli, né di cuore e né di mente. Che cosa significa debole? Debole è il contrario di forte. Quindi la lezione di oggi è per i forti, di cuore e di mente. Ma perché? Perché oggi andremo a studiare un testo molto profondo di una canzone concorrente al Festival di Sanremo 2022 che si svolge proprio questa settimana. La canzone si chiama Brividi. Il testo della canzone, a lettera da musica, è ben forte, è profonda. E il cantore si chiama Mahmoud e Blanco, ok? E la musica si chiama Brividi. O che è Brividi? Brividi. Em primeiro lugar, saiba que no italiano a maioria das palavras que terminam com i estão no plural. Então, um brivido ou due ou più brividi, que é arrepio. Sai, quando abbiamo la febbre, no? Spesso siamo caldi e abbiamo i brividi. Arrepios, brividi. E por que que essa música é para os fortes por causa da letra, mas também porque nós vamos estudar italiano profundamente aqui. É para quem realmente tem interesse na língua italiana, vai aprender tudo assim, mas tudo sobre a língua italiana, o que a gente pode falar aqui presente nessa música. Mas antes, eu gostaria de te convidar, se você ama a língua italiana e gosta ou de dicas ou de aulas densas com bastante conteúdo, você não pode perder os meus vídeos no Instagram, Itália com Ana Paula, e aqui no YouTube também. Ative as notificações para ficar sempre por dentro de tudo, ok? Então vamos lá à letra dessa música. Ho sognato di volare con te su una bici di diamanti. Sobre pronúncias, quando nós temos o GN no italiano, a pronúncia é do NH. Então, esse daqui é o verbo sognare, que é o nosso verbo sonhar, ok? Quando ele diz ho sognato, ele está falando no passado. Sonhei na primeira pessoa. Io ho sognato. Ho sognato di volare, eu sonhei voar, con te, com você, su una bici di diamanti. Numa bicicleta, isso daqui, esse su seria um sobre. Una bici, que o som do sei também tem esse som de ti. Ti. Sei é ti. Nunca, nunca, nunca será si, a menos que a palavra não seja estrangeira. Então é bici. Ah, mas bicicleta é bici? É como quando nós dizemos bike, tá bom? Porque senão é bicicleta, bicicleta. Conhecida por bici. Bici di diamanti, plural, terminou com i, lembra? Palavra no plural, de diamantes. Agora é a sua vez de repetir essa frase aqui, olha. Ho sognato di volare con te su una bici di diamanti. È isso aí. Aí ele diz: Mi hai detto sei cambiato. Você me disse, você mudou. Hai detto. Lembra aqui que nós vimos que isso daqui é passado? Io ho sognato. É o passado na primeira pessoa. Quando você diz mi hai detto, é a segunda pessoa. Tu mi hai detto. Você me disse. Ok? Mi hai detto sei cambiato. Sei cambiato. Você mudou. É tudo passado isso aqui. Isso daqui é passado. Mi hai detto. Você me disse. E isso daqui também é passado. Você mudou. Não vejo mais a luz nos seus olhos. Eu não vedo più la luce nei tuoi occhi. Olha, aqui sobre pronúncias nós temos. Bom, H no começo de palavra é mudo. Eu não vedo più la luce, o CE. Tem som de CE. CI, som de CE. CE, som de CE. La tua paura cos'è? O que é o seu medo? Um mar onde você não toca nunca. Um mare dove non tocchi mai.
Aqui esse cosé nada mais é do que cosa, é uma contração, tá bom? Cosa é. O italiano tem muito disso de usar cosa, que significa o quê? Cosai, o que você tem? Cosé, o que é? Né? Você tô com isso aqui, tô segurando isso aqui, você não sabe que isso aqui é uma xícara, né? Aí você pergunta, que cos'è? Cos'è quello che tieni in mano? É uma taça. E aí existe essa contração, porque o é uma vogal. Então, muitas vezes, quando uma palavra termina com vogal e a outra também termina, pode haver uma contração. Un mare dove non tocchi mai. Ana Paula, sei, não é ti? Isso. E pra fazer com que o som não seja mais ti, mas seja qui, seja um som duro, a gente coloca um H lá no meio, entre o C e o I. Então, por isso que aqui é non tocchi. Então, a gente sabe que o CHI tem o som duro, qui. Mas essa palavra tem dois Cs, então não fica toque, fica toque. Tá bom? É aquele segundinho a mais ali na pronúncia que faz com que ela fique mais forte. O teu medo, que é um mar onde você não toca nunca. Isso daqui se trata da segunda pessoa. Ele está falando diretamente com o interlocutor. Tu non tocchi mai. Mesmo que o sexo não seja a via de fuga do fundo, anche se il sesso non è la via di fuga dal fondo, por favor, não fuja daqui. Não me deixe assim, nu com os arrepios. Dai, non scappare da qui, non lasciarmi così, nudo con i brividi. Sobre pronúncia, lembra? Colocando o H entre o C e o E, a pronúncia fica dura em anche. Dai, non scappare da qui. Olha aqui as duas consoantes seguidas daquele som mais forte, né? Non scappare, não é scappare, é scappare. Non lasciarmi così. O SCI tem som de sci. Então, aqui, essa palavra, non lasciarmi così, não me deixe assim. Nudo con i brividi, nu com os arrepios. Nós tendencialmente leríamos essa palavra brividi como brividi, né? Mas a pronúncia é brividi, ok? Brividi, sílaba tônica, sílaba forte na primeira sílaba. Brividi. Anche se il sesso non è la via di fuga dal fondo, dai non scappare da qui, non lasciarmi così nudo con i brividi. Agora, dá um pause aí nesse vídeo e leia essa frase, se possível, em voz alta. É isso aí. Às vezes não sei me exprimir. A volte non so esprimermi. Esprimermi, sílaba tônica no pri. Esprimermi. E gostaria de te amar, mas eu erro sempre. E ti vorrei amare, ma sbaglio sempre. Então, sobre pronúncias, dois R's é o R do Faustão, o famoso R do Faustão. Rrr, faça aí você agora, ó. Rrr, rrr. Às vezes a gente tem dificuldade, porque a gente não tem isso no português. É treino, tá bom? Sbaglio sempre. GLI tem som de li. Eu erro, io sbaglio. Atenção, atenção. Olha aqui, vorrei. É eu gostaria. Se trata do verbo volere, que é querer. Quando eu vou dizer na primeira pessoa io, né? Eu gostaria, eu faria, eu comeria, eu lavaria, eu leria, eu escreveria, né? Que no italiano esse tempo verbal se chama condizionale. Literalmente condicional. Normalmente, quando se está falando na primeira pessoa, o verbo vai terminar com ei. Repito, quando esse condicional se trata da primeira pessoa, normalmente qualquer verbo vai terminar com ei. Então, aí eu vorrei, olha aqui, pagherei, accetterei. Isso tudo é condicional. É o nosso faria, leria, pagaria, gostaria. Por que que eu tô frisando isso? Porque em português nós temos o futuro, né? No, na primeira pessoa que é assim. Eu pagarei. Isso aí é futuro, não é condicional. Não é eu pagaria. Eu pagarei. Eu lerei.
tá? Então, isso é futuro no português, no italiano, esse ei é condicional, eu faria, eu leria, eu comeria. E eu gostaria de roubar para você um céu de pérolas. E ti vorrei rubare un cielo di perle. E pagaria para ir embora, aceitaria até uma mentira. E pagherei per andar via, accetterei anche una bugia. Andar via, sempre que tiver via perto de algum verbo, na maior parte das vezes quer dizer algo que vai embora, que vai para fora, que você vai jogar, sabe? Algo do qual você se livra quando tem via junto a um verbo. Então aqui, andar via, andar em italiano é ir. Então andar via, ir embora. Pagaria para ir embora. Olha só aquele verbo no condicional. Io pagherei, eu pagaria. E ti vorrei amare, ma sbaglio sempre. Accetterei anche una bugia. Aceitaria até mesmo uma mentira. E ti vorrei amare, ma sbaglio sempre. E gostaria de te amar, mas erro sempre. E me vêm os arrepios, arrepios, arrepios. E me vengono i brividi, brividi, brividi. Pause esse vídeo e leia em voz alta esses versos aqui. Tu que me svegli il mattino, você che mi accorda di manhã. Tu che sporchi il letto di vino, você che suja a cama di vinho. Tu che mi mordi la pelle, você che mordi a minha pele. Con i tuoi occhi da vipera, con i tuoi occhi di vibora. Aqui ele usou o tu, nem sempre é necessário você usar o pronome, enfim, igual no português, a gente nem sempre fala você, tu, mas aqui ele fala, tu que me svegli il mattino. Então note aqui, quando ele fala na segunda pessoa tu, olha aqui, me svegli, me acorda, sporchi, tá bom? Terminando com i, que suja, você suja ou tu sujas. Me mordi, terminando com i, se refere à segunda pessoa. Con i tuoi occhi da vipera, com os teus olhos de víbora. O italiano economiza um pouquinho nos acentos gráficos, tá? Quanto víbora em português, né? Tem um acento, víbora, assim. No italiano não tem, mas a sílaba forte, a sílaba tônica é sempre o vi, víbora. Pausa aí esse vídeo e repita em voz alta esses versos. Continuando, e tu sei il contrario di un angelo, e você é o contrário de um anjo. Os nomes próprios com significados. Tem algum ângelo? Tem algum anjo assistindo esse vídeo agora? E se você conhecer algum ângelo, ângelo? Marque ele aí, vai gostar de saber que está presente aí nessa música do Mahmood. E você é o contrário de um anjo. E tu sei como um pugile all'angolo, e você é como um lutador no ângulo. E tu scappi da qui, mi lasci così, nudo con i brividi. E você foge daqui, me deixa assim, nu com os arrepios. Vamos ver as pronúncias. Se il contrario di un angelo, som do GE é sempre explosivo. GE, angelo. E tu sei come un pugile, olha aqui o GE também. GE, GE tem um som explosivo. Angelo, pugile. Atenção também à pronúncia. O que vem após o que é pronunciado sempre. Em português às vezes é qui, né? Mas às vezes é qui. No italiano vai ser sempre pronunciado qui. Tu scappi da qui, você escapa daqui. A gente já viu esses versos aqui, agora só relembrando o que significa. Mentalmente relembre, a volte non so esprimermi e ti vorrei amare, ma sbaglio sempre. E ti vorrei rubare un cielo di perle, un céu de pérolas. Esse daí também, ó. Conforme eu for lendo, vai tentando lembrar que a gente já viu o que significam essas frases aqui, ó. E pagherei per andar via, accetterei anche una bugia, e ti vorrei amare, ma sbaglio sempre, e mi vengono i brividi.
Oh, lembra? Pagherei, accetterei, vorrei. Condicional. Pagaria, aceitaria, gostaria ou quereria. Que a gente usa pouco, né? Dimmi che non ho ragione. Mi diga che io non tenho razão. Vivo dentro una prigione, vivo dentro di una prisão. Provo a restarti vicino. Procuro ou tento ficar sempre perto de você. Restare significa ficar, tá bom? Permanecer. Então eu tento ficar perto de você. Por quê? Como que eu sei que é de você? Por causa desse aqui, restarti. Restarti vicino. Ma scusa se poi mando tutto a puttane. E atenção, isso daqui é um palavrão e é, junto com esse palavrão, uma expressão. Mas desculpa se depois ou se então coloco tudo a perder. Vamos por partes. Ragione, olha só. Gio, explosivo. Vivo dentro una prigione, vivo dentro di una prisão. Provo a restarti vicino. Sei, son di ci. Esse R aqui é o re, restarti. Prova a restarti vicino. Ma scusa se poi mando tutto a puttane. Dois T's. Aqui, sonzinho um pouquinho mais forte. Non so dirti ciò che provo, è un mio limite. Non sei te dizer o que sinto. Ah, mas aqui você não disse que prova restar-te vicino é tentar. Por que aqui provo é sentir? Porque o verbo provare pode ser ou sentir ou tentar. Tento fazer uma coisa e eu provo a fare uma cosa. Eu sinto muito amor pelos meus filhos. Provo tanto amore per i miei figli. Sempre o mesmo verbo. É o meu limite. Olha, a pronúncia aqui. A sílaba tônica no li, limite. Per un ti amo mischiato droghe e lacrime. Por um ti amo, misturei, lembra do verbo no passado? Mischiare significa misturar. Io ho mischiato, eu misturei, droghe e lacrime. Essas duas palavras estão no plural. No singular seria droga e lacrima. Ah, mas você não falou que palavra que termina com i normalmente está no plural? Não tem que terminar com i. Se a palavra for masculina. Se a palavra for feminina e terminar com a, como neste caso, droga, quando é o plural, se torna droghe e lacrime. Palavra feminina terminou com a, foi ao plural, termina com e. Não é lagrime, é lacrime. Cri, lacrime. Repete aí essa frase, ó. Per un ti amo ho mischiato droghe e lacrime. Questo veleno che ci sputiamo ogni giorno, io non lo voglio più addosso. Esse veneno che cuspimos un no outro todos os dias, ou cada dia, eu não o quero mais em mim. Esse ti tem o significado de nós. Cuspimos um no outro. O som do gene, ni, ogni giorno, cada dia ou todos os dias. Io non lo voglio più addosso. Verbo volere, io voglio, eu quero. Io non voglio, eu não quero. Io non lo voglio, não o quero. Addosso, essa palavra addosso é uma palavra bem interessante do italiano. Significa, tem muitas, tantas sfumature, muitos contextos em que pode ser utilizado, mas sempre com esse sentido de sobre mim, em mim. Você pode ter uma roupa addosso, como você pode ter alguém addosso, alguém que está sempre ali, sabe? Preste atenção quando você estiver estudando italiano, em textos, lendo, ouvindo. Quando você ouvir essa palavra addosso, saiba que independente se é um sentido literal ou figurado, ele dá sempre essa ideia de que é sobre você ou em você. Então, eu não quero mais esse veneno em mim, addosso. Lo vedi, sono qui. Veja, estou aqui. Su una bici di diamanti. Uno fra tanti, sobre uma bicicleta de diamantes, um entre tantos, nudo con i brividi, nu
com os calafrios, com os arrepios. Esse uno fra tanti, um entre tantos, o que que significa? É uma bicicleta entre tantas ou ele é um no meio de tantos? Se refere a ele. Como que eu sei? Porque se fosse referindo-se à bicicleta, seria una frattante. Seria no feminino, né? É la bici, una frattante. Como está no masculino, se refere a ele, uno frattanti. Então, ele é um no meio de tantos. Aqui, veja se você lembra o significado. A volte non so esprimermi e ti vorrei amare, ma sbaglio sempre. A gente já viu o significado. E ti vorrei rubare un cielo di perle e pagherei per andar via, accetterei anche una bugia. E ti vorrei amare, ma sbaglio sempre. E mi vengono i brividi, brividi, brividi. Muito bem, eu disse que era profunda essa letra, no? Ve l'ho anticipato, ve l'ho detto all'inizio di questo video che questo era un testo molto profondo. Questa è stata una lezione lunga e densa e con tante, tante informazioni. E vai treinando, porque essa música aqui ainda está muito bem ali no Festival de Sanremo 2022. Pode ser a música vencedora desse ano 2022. E agora você já sabe a letra. E baixe o arquivo também para você poder acompanhar, para você poder dar mais uma aprofundada, estudar, ler em voz alta. Tudo isso vai dar uma super alavancada aí no seu italiano. É, espero que você tenha gostado dessa aula. Espero que questa lezione ti sia piaciuta e ci vediamo. Nos vemos na prossima aula. Ci vediamo alla prossima lezione. E se ti va, se tiver a fim, se você puder e quiser, deixa o seu gostei e deixa o seu comentário. Que você achou dessa letra? E outra, se você está acompanhando o Festival de Sanremo, tem alguma preferência aí de música? E ci vediamo alla prossima lezione. Um bacio.